lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things. Gonna make a fucking name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame. No, I'm not that famous. Salve, galerinha do canal. Chegamos aqui na praia. Mais uma vez aqui nesse paraíso. Vamos ver o sol nascer aqui. Essa praia magnífica aqui de Mangaratiba. Hoje eu tô aqui na praia do Saí. E trouxe o caiaque, vamos dar uma voltinha. A esposa veio pescar. Vou passar um dia maneiro aí, né? Nesse paraíso. Olha essa imagem, galera. Três horas da manhã. Ó, tá nascendo, o dia tá raiando. Olha que vira, né? Olha só essa imagem, né? Só acampado ali, fazendo fogueira. Muito bom acordar nesse paraíso, né? O tempo tá meio assim, galera, mas é mormaço porque hoje deu um solzão tremendo. E aí, essa aí, ó, tomei com drone, já dei a volta nela, já tomei uma cerveja no mar ali. Tem todos esses conteúdos aí no canal, galera. É, galerinha, então vambora. Tirar o carrinho aqui do caiaque. É, galerinha, vou guardar aqui o carrinho pra gente partir pro mar. Só bora. É, galerinha, olha esse solzão. Tá lindo o dia. Agora o sol deu as caras, então vamos botar esse caiaque na água. Ó, bora! Galera, eu não gosto de arrastar o caiaque, então eu prefiro ficar dando volta nele 360. Vou pegar só o celular aqui. Vou colocar o celularzinho aqui. Compartimento. É como eu falei, galera, ó, vou dar um 360 com o caiaque, porque eu não gosto de arrastar ele na água, não. Vambora. Só confirmar se tá gravando. Tá piscando, tá gravando? Tá gravando, tá piscando? Caraca, o solzão tá lindo, cara. Olha isso. Aqui já tá quase na água, galera. Vai dar mais um 360. Nem precisa, ó. Agora foi. Vambora. Só soltar o banco aqui. Soltar um pouquinho o banco. Partiu. Vamos dar uma remada, galera. Hoje o dia tá lindo. Vou pegar o remo. Só bora. Espero que as imagens estejam top aí pra vocês. Olha isso, meu irmão. Olha esse sol. Lindo, meu irmão. Lindo. Isso é Rio de Janeiro, galera. Mangaratiba. Vou gastar um pouco aqui da praia. Pescador ali,
só bora. Topzera, galera. Olha isso. O sol deu as caras e hoje o dia vai ser lindo. Mais um dia no mar, galera. Gosto muito. Vou recarregar as baterias. Tem um amigo pescando ali, ó. Jogando a rede. Os barcos estão aqui também, ó. Barcos pesqueiros, né? Ali, ó. Ali a ilha Ariquessaba. Já fui com o drone lá também. 3 km mais ou menos daqui pra lá. E fui com o drone lá também. Vou até dessa praia aqui mesmo. Vou chegar perto desses barquinhos aqui. A gente vê aquelas garças ali, ó. As aves que estão ali só pra abocanhar os peixes, galera. Sabadão! Nem sei que dia é hoje. Acho que é dia 11 ou 12 de maio. Tô perdido no tempo, galera. Olha que linda essa imagem. Olha só. Top, né? Barquinho parado aqui do pescador. Solzinho no fundo e essas garças aí, ó. Maneiro demais, galera. Tem o pessoalzinho que tava acampado ali, ó. De montar a barraca. Ou estão ali ainda? Acho que eles estão ali. Ah, não. Eles estão desmontando a barraca. Devem ter pescado a noite toda. Olha isso, galera. Maneiro, né? Nossa, ele vai pegar um peixe. Só natureza, galera. É isso aí, galera. Se você curte praia, ilha, cachoeira, passeios de barco, passeios de caiaque, tá no lugar certo. Se o YouTube te sugeriu esse vídeo, já se inscreve, cara, pra você não perder os próximos vídeos, que tem vídeo novo aqui toda semana, galera. E se tá curtindo o conteúdo, já dê o like. Deixa o seu like, isso aí fortalece demais aí. Faz o YouTube entender que o vídeo tá bacana. Ele vai indicar esse vídeo pra mais pessoas, beleza? Ali tem um rio ali, galera. Que é o rio que vem da cachoeira lá de cima, cachoeira do Saí. Sou apaixonado pela Mangaratiba, galera. Morador e frequentador constante aqui. Porque tem gente que mora no local, mas quase não frequenta, né? Não sai de casa, não curte as paisagens. Eu não, galera. Todo final de semana eu tô no mar, curtindo esse dia. Amanhã é dia das mães. Queria aproveitar aí, desejar as mães aí um excelente dia das mães aí. Quando você estiver vendo esse vídeo, é claro que já passou o dia das mães. Que até editar, até postar demora. Mas não poderia deixar de falar, né? Então vambora, galera. Vamos dar uma remada forte. Curtir esse dia aí, ó. Topzera, moleque. Aqui é a reserva do Saí, galera. Tem as ruínas ali, que eram ruínas das construções antigas, feitas pelos escravos. Tem locais ali, as ruínas ali, onde os escravos eram espancados, né? Ficavam de castigo ali. Doideira. Aqui tem muita história, galera. Saí tem muita história. Essa praia, a faixa de areia é bem extensa. Olha o solzão. Agora as nuvens começaram a esconder ele. Barulho do mar. Top demais, galera. Então é isso aí, galera. Aí, ó, em frente aí vocês estão vendo a ilha Saí. Nossa, quanto eu já remei. Tô longe de onde eu saí, galera. Ali a ilha Saí, já dei uma volta ali também. Vou esperar ficar um pouco mais tarde, quando o sol sair mais, vou dar outro passeio por ali, beleza? Vamos dar uma volta nesse barco aqui. Deve ter pescador dormindo aí dentro. Não sei se eles ficaram a noite toda pescando. Chegaram aí agora pra dar uma descansada. A embarcação tá toda fechada. As garças ficam em volta.
esperando a oportunidade pra pegar o peixe. Rei Davi, marcação aí, ó, Rei Davi. Vambora. Pessoal, galera, morar assim de frente ao mar, acordar de manhã, abrir a janela e ver esse paraíso. Não é prédio, não é viaduto, não é ponte, nem morro de comunidade, é o mar. Privilégio de poucos. Topzera, galera. Vou voltar ali pra faixa de areia. Vou voar com o drone também daqui a pouco. Mas daqui a pouco tem mais conteúdo aí. Tamo junto, galera. Só bora! E o solzão tá lá, ó. Deu as caras. Em cima é a rodovia, ó. Passa os ônibus pra quem vai pra Bicuí. A Para. Praia Brava, Santo Antônio, Figueira, Junqueira. Essa pista aí, galera, vai beirando aí toda a costa aí. Tem essas praias magníficas aí. Vou voltar ali, eu vou dar um tibum aí nesse mar. Vambora. Tem cachorro ali, galera. Piseira, né? Ali no cantinho, galera, é a Praia Pequena. Ali é a Praia Pequena. Dá pra ir você caminhando quando a maré tá baixa. Mas tem um horário do dia que a maré fica muito alta. A gente tem que ir pela Rio Santos lá. Rio Santos não, pela rodovia que é BR. E entrar numa outra entradinha que tem ali na frente. Aí vocês vão chegar, vai ter uma descida e vocês vão até aquela comunidade dos pescadores ali na Praia Pequena. Isso aí, galera. Top. Obrigado, Deus, por mais um dia. Olha que imagem. Sensacional. Fenomenal. Deslumbrante. Nosso amigo Sol. Vambora. Rosete aí, ó. Família. Então, vambora. Ó, a maré. Uhul! Não pode pagar mico. É, galerinha. O dia tá topzera aqui na praia de Mangaratiba. Tá muito bom o dia, galera. O sol tá lindo demais. Como é que ele tá rachando, galera? E tô aí curtindo esse paraíso aí, ó. Praiazinha praticamente deserta. Mais um sabadão, final de semana abençoado aí. Só bora! Mais um dia bacana aqui na Costa Verde, galera. Cara, aqui essa água escura é por causa dos minérios, né? Região que é característica ter o trem da linha férrea. E eu esqueci o nome desses negócios aqui, cara. São algas? Acho que são algas, não sei se são algas. Se não for, me corrija aí nos comentários, beleza? Isso aqui o mar traz, né? Quando tá meio revolto, ele trouxe pra cá. Não costuma ficar assim não, galera. Tem bastante algas aqui, nessa parte. E ali é a Praia Pequena, galera. Como falei no vídeo aí, Praia Pequena e Mangaratiba. Tapizeira, né? O amigo pescador lá. Vai parar ali na Vila dos Pescadores. Ou vai pescar, galera. Aqui tem uma Vila dos Pescadores ali. Que é a Praia Pequena, que é colada com a Praia de Sair. Aqui tudo é a Praia de Sair. Filhota aí, sobrinha. Que dia lindo, galera. E esse solzão tá estalando, meu irmão. Topzera. Nossa, aqui tá tudo destruído. Ó. Vou mostrar aqui pra vocês também. E tem uma passagem por baixo da linha do trem que traz a água da cachoeira. Do outro lado de lá, galera, são cercados de esses morros aqui, ó. Tem muitas cachoeiras nas frentes. A característica da Costa Verde também é as cachoeiras encontrar sempre com as praias.
que tem uma passagem ali, que tinha um bicão ali, ó. Não tô ouvindo o barulho do bicão, então quebra do mar, cara. Água da cachoeira, galera. Hã? É, então, água da cachoeira, mas passa por baixo da linha ferra da MRS. Olha que lindo, galera. Praia do Saí. Sabadão. Olha como é isso, cara. Quase ninguém na praia. Outras pessoas caminhando. Já vai dar 9 horas da manhã, galera. São 8 e pouquinho. Mas a praia é praticamente nossa. Muito lindo, cara. Esse sol no fundo lá. Aquelas montanhas também dá um contraste. Muito legal, né? E o marzão aqui, ó. Ilha do Saí. Ilha ali com Erçaba lá no final. Depois da Ilha do Saí. As meninas estão se divertindo aí, né, meninas? É. Como tá a praia hoje? Tá boa? Isso aí, vamos curtir esse dia aí, família aí. Topzera.